12h23, já de volta com um recadinho especial da Marcinha. Acompanha aí do outro lado. Amara, olha só. Deixa comigo, eu quero falar com você que está do outro lado. Tem uma grande novidade para você. O consórcio Honda já entregou mais de 5 milhões de motos. E para comemorar essa marca histórica, vai dar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Na promoção, chegou a sua vez. Isso mesmo, serão 50 motos CG 160 Titan. Para participar é muito fácil. Compre uma cota de consórcio Honda e você já estará concorrendo. E você que já é cliente do consórcio Honda, pague suas parcelas em dia e aumente ainda mais as suas chances de ser premiado. O consórcio Honda é o melhor caminho para você realizar seus sonhos, com parcelas que cabem no seu bolso. É muito fácil e barato comprar a sua Honda. E o melhor de tudo, você não paga juros. Olha só, Pop 110i a partir de R$ 103,00 mensais. NXR 160 Bros ESD a partir de R$ 199,00 mensais. Não perca tempo, faça já o seu consórcio e participe da promoção Chegou a Sua Vez. Você poderá ganhar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Promoção Chegou a Sua Vez, consórcio Honda. Acesse o site ou vá a uma concessionária Honda mais próxima. Amaral, é contigo. Obrigado. 12h24 neste momento. O repórter Danilo Alves vai mostrar para a gente na tela do programa agora mais uma manifestação de mototaxistas aqui na capital. Desta vez em frente ao Ministério Público. Danilo, é com você. É isso mesmo, Amaral. A gente está aqui na frente do Ministério Público Estadual, onde cerca de 300 taxistas, mototaxistas estão esperando aí o parecer do Ministério Público Estadual, do Dr. Fábio Monteiro, em relação à liberação da lista da licitação, da segunda parte daquela licitação, que já dura aí há 8 meses, da liberação dos mototaxistas aqui na cidade de Manaus. Uma lista de mais ou menos 1.630 comissionários. Eu vou falar um pouco aqui com um dos líderes desse movimento. Como é que é o seu nome? Paulo Falcão. Paulo Falcão. Paulo, conta um pouco pra gente então aqui, pessoal de casa, dessa saga dos mototaxistas para poder se legalizar. Nós estamos aqui em primeiro lugar para agradecer, né, ao doutor Fábio Monteiro pelo apoio que ele está dando à categoria. E também para que se cumpra a palavra das autoridades, né, que é para assinar o termo, né, que eles vão assinar hoje, né, que é o termo de ajustamento de conduta, para que possa resolver o problema dessas 1.635 vagas que está aí parado há mais de 5 meses. Nós não temos nada a ver com a briga interna entre Ministério Público, Prefeitura e SMTU. Nós queremos apenas resolver o problema da nossa categoria, que hoje está sendo prejudicada por causa de pessoas que não têm compromisso com a categoria, que chega aqui, faz denúncias vazias e algum promotor fica aí acreditando nisso. Então, o que nós queremos é que seja resolvido. Muito obrigado, viu, Paulo Amaral. É o seguinte, vamos esperar então para ver como é que vai ficar o resultado dessa reunião entre a Prefeitura e o Ministério Público. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Danilo. Será que é o capítulo final dessa novela? Será, rapaz? Olha, tenho lá minhas dúvidas. Enquanto eu penso aqui com o Danilo se realmente é o capítulo final, acompanhe mais uma dica da Marcinha. Deixa comigo, Amaral. Agora eu quero falar com você que está aí do outro lado. Presta atenção nesse recado da Unip. Subir na vida não é fácil, né? Mas quando você escolhe o caminho certo, é possível superar todos os obstáculos. E na Unip você pode. Na Unip você faz a sua graduação num grupo educacional presente em diversas cidades do Brasil. Estuda com professores qualificados, numa estrutura completa e pagando mensalidades a partir de R$ 139,00. É isso mesmo que você ouviu. Mensalidades a partir de R$ 139,00. É a melhor relação custo-benefício do mercado. As inscrições para o vestibular da Unip são gratuitas e podem ser feitas através do site www.aquivocepode.com.br. Se quiser mais informações, ligue agora mesmo para 0800 725 0045 e tire todas as suas dúvidas. E sabe o melhor de tudo? Na Unip você sabe exatamente quanto vai pagar por todo o seu curso e termina a sua graduação sem dívidas e preocupações. Pronto para enfrentar todos os desafios do mercado de trabalho. O que você está esperando, hein? Não perca essa oportunidade de mudar de vida. Inscreva-se agora mesmo. Venha para a Unip. Aqui você pode. Amaral, volto contigo. Voltei rapidinho só para me despedir, agradecer a sua participação ao longo desta edição do Agora e dizer que outras informações você acompanha às 6h20 no Jornal em Tempo. Uma boa tarde e até amanhã.